Sejam bem-vindos a mais uma parte da campanha do Marcus Wolfhard aqui no canal do Zang. Então, na última parte, nós pegamos aqui a província dos negócios vampiros, né? O Harko tá tentando fugir aqui. Eu não tenho alcance pra atacar ele nesse turno ainda, mas no próximo turno, seja pra onde ele for, a gente vai conseguir alcançar ele. Bom, olhando aqui nossas cidades, tem algumas que eu não tô cobrando tributo, por exemplo, despertar aqui. Mas como a guarnição vai ficar pronta no próximo turno, eu vou voltar a cobrar tributo já. O rio aqui também já tem guarnição, então não tem problema. E aqui o altar também já está até com rebelião, então indiferente eu cobrar tributo ou não. Vamos vir aqui pegar esse tesouro aqui. Aproveitar que está aqui. Uma frota de navios mercantes com diversos itens preciosos cruzava uma frota comercial próxima quando sucumbiu à fúria do deus do mar, Stronfels. Para o pesar dos ricos mercadores e investidores, à espera dos lucros na terra firme. Ciente de que tal naufrágio apresenta uma oportunidade rara de enriquecimento, você navega em direção à região. Porém, como esperado, outros tomaram conhecimento do acidente. Você pode seguir rumo ao tesouro, mas isso pode culminar em um confronto no mar. Vamos lá, navegar pro naufrágio. É um exército bem pequeno de zumbis, então vamos só resolver mesmo. É, 8 mil de graça, basicamente. Tamanha riqueza deriva do mar aberto, cedo ou tarde os piratas aparecem. Não tardou até que um galeão conduzido por um almirante vampiro, um tanto beligerante, surgisse com um arsenal de canhões laterais e armas similantes de pólvora negra, bloqueando a passagem. Após derrotar o flibusteiro morto-vivo, você pilhou os cofres do galeão inimigo. Em seguida, partiu para coletar os espólios do comboio. Ok. Tá, coloca para você aqui agora. Põe defesa corpo a corpo para você esquivar mais. Tá, Calara, coloca. Recência ataques à distância aqui. Vai que alguém mira com ela, né? Com os arqueiros, né? Que aquela ataque de longe é bem provável. Mais liderança para você aqui, Paladino. Também pediram para dar uma olhada aqui nos bônus de cada um, né? Que acho que eu não li direito para vocês. Mas enfim, especialidade de caçador: matador de mortos-vivos, hábil em dizimar mortos-vivos. Não fala o que que faz. Função flexível: o herói pode se especializar tanto como um guerreiro veterano quanto um curandeiro de apoio. No caso, o meu é um curandeiro de apoio, pelo que eu lembro, né? Efeito da batalha final: receber reforços. Esse caçador conhece as pessoas certas e está prestes a cobrar muitos favores que lhe são devidos. Reforços aliados chegarão durante a batalha final. Tá, o do anão aqui. Artesão genial. Tá, deixa eu fazer um corte aqui, peço perdão. Voltando para o anãozinho aqui. Eficiência extraordinária: capaz de aumentar a capacidade de munição e reduzir a manutenção da artilharia. Efeitos da batalha final: abastecido. Uma reserva de todos os tipos de munição à espera de uma ocasião que demande tamanho e poder de fogo. Munição para todas as unidades será reposta durante a batalha final. Muito bom. Tá, dela aqui. Batedor nato, auxilia o exército incorporante, aumenta o alcance de movimento e protege contra emboscadas. Arqueiro incomparável, talento com arco jamais visto em nenhum soldado imperial. Quebra escudos. Uma flecha abençoada por Isha e Kurnos é capaz de perfurar qualquer escudo. Use-a com sabedoria. A habilidade de escudos ancestrais será destruída na batalha final. Ok. Especialidade de caçador: matador de sangue frios, um combatente veterano com experiência em enfrentar sangue frios lustrianos. Verdadeiro sobrevivente, esse campeão é um sobrevivente e é capaz de resistir ao pior. Efeitos da batalha final: lutador opressivo. Mesmo o mais disciplinado dos guerreiros teria dificuldades em resistir aos ataques desse herói. Reduz enormemente a resistência a dano dos senhores inimigos na batalha final. Enormemente, tem até medo de quão balanceado que é enormemente, mas enfim. Bom, aqui pode colocar crescimento porque não vai adiantar muito. No próximo turno dá pra melhorar aqui. Não vai adiantar muito colocar ordem pública porque tá baixíssima. Bom, sangrento pode melhorar aqui. Gastar um pouco esse dinheiro. Tá chácara. Dá pra melhorar você até. Colocar mais muralha. Vou melhorar Itza aí. Eu nem preciso me preocupar mais com essa rebelião. Vou deixar melhorando Itza, vai. Aqui, só nível 4, vai demorar um pouquinho ainda. Temos aqui madeira, pode pôr madeira. Aí, próximo turno ainda sobra dinheiro para fazer o que eu preciso. Então hoje vamos falar sobre uma era de conquista e prosperidade, como eu falei, né, do ano de 73 a 1000 depois de Sigmar. Os Condes Reunidos enfrentaram uma grande crise. Sigmar nunca se casara e tanto quanto se sabe, nunca havia produzido um herdeiro. Ele também não deixaram um testamento para designar quem o sucederia no trono imperial. Nunca nos 50 anos de seu reinado, alguém sequer considerou a questão de sucessão.
Vários dentre os condes reivindicaram o trono, alguns com base em serem os mais hábeis em guerra ou política, enquanto outros reivindicaram a favor dos deuses ou até uma promessa secreta de Sigmar de que eram seus herdeiros. Os argumentos no rei, nos salões de Reiki tornaram-se amargos e a ameaça de guerra civil apareceu, quando uma sacerdotisa de Rhea, que estava no séquito do Conde Stirland, sugeriu uma eleição: que todos os condes renovem seus votos de fraternidade e depois expliquem por que ele ou ela deve receber a coroa imperial. Tá, aparentemente ele fez o cerco numa cidade minha ali. Eu não tava olhando pra tela porque, como eu disse pra vocês, tem que olhar pra baixo. Tá, temos três cercos pra derrubar aqui. Começando com esse aqui, é claro, né? Presente de Jorek. Para o deleite de Jorek, você trouxe uma enorme caixa repleta dos materiais que ele havia pedido. Ele saiu de fininho, arrastando o caixote enquanto tagarelava sobre o brilhantismo de seus planos e a grandiosidade de seus feitos. Poucos dias depois, ele emerge da oficina improvisada, suado e radiante, segurando com orgulho sua mais recente invenção. Cicatriz. Caso sobreviva ao golpe, você jamais esquecerá dessa lâmina que faz jus ao nome. Amplificador. Poder de alterar os ventos de magia com um simples gesto. Impressionante. Ok. Tá, derruba essa galera aqui. Lamplight, into the fray! A successful foray! Um a menos, X a matar. Um oponente letal sofreu uma derrota, mas uma dúvida persiste. Será que todas as personalidades dele sucumbiram? Derrotou o Luthor Harkon. Resistência à magia mais 15%. Liderança deles ao lutar no mar. E com os vampiros, adeus. Huntsman General! Nobre. Os filhos mais novos da nobreza muitas vezes têm de traçar o próprio caminho no mundo em meio a plebeus, aventureiros e gente que não quer nada da vida. Acólito da Academia da Luz. Os acólitos da Academia da Luz canalizam magia de luz purificadora para seus mestres. Bom, com certeza o acólito tem que ficar com esse carinha aqui, né, velho? Por que não? Será que eu devo colocar a cicatriz pra você? Bem que um sacerdote não deve usar arma cortante, então põe resistência à magia. Pode pôr esse aqui também. Crontes coloca manter a linha. Que aí o bônus pega para qualquer um que seja por perto. Coloca aqui. Martelo de Sigmar. Pra dar bônus. Tá, agora aqui embaixo temos esse exército aqui. Só matar. Esquiva escravo. E aqui. Mesma coisa, só uma talhada. Poção da velocidade. O líquido azul dessa pequena garrafa abençoa aquele que o bebe com um lampejo de velocidade preternatural. Ok. Na verdade, acho que eu vou até tirar esse cara daqui, porque. Esses caras, né? Porque eu realmente não vou usar. Eu até tentei fazer o que falaram pra eu fazer aqui pra ver se aparecia o Senhor Inquisidor, mas aparentemente não funcionou. Que é colocar o mod como primeiro na lista. Então, paciência, não deu certo. Bom, esse cara aqui pode tirar. Tranquilo. Então aqui vai vir outra galera me atacar. Pode deixar melhorando a cidade aqui, eu acho, não tem problema. Aqui em Axia. Não, não era aqui que eu ia construir. Onde é que eu tinha visto que não tinha guarnição? Aqui, Xilanruapec. Aí você, meu caro. Vem descendo aqui porque vai ter rebelião. Aí você já ataca ela pra mim. E o Marcos eu vou mandar ele atacar lá em cima o Masdamundi. Então vem pra. Tentar ir pra mim por aqui, na verdade, né? Eu acho que ele não vai me alcançar nem ferrando, então vem pra cá. Por mar mesmo. Se vocês alcançarem, a gente luta, não tem problema não. Esse exército do Genki Gentil é um dos mais fracos que tem no mar. Por aqui vai ser bem mais rápido. Aí a gente já. Opa, os restos. Um estranho equipamento repleto de estátuas foi descoberto. Uma fogueira ainda está acesa e uma panela está borbulhando. Contudo, não há sinal de vida ao redor, apenas estátuas retratando a agonia de uma fuga frustrada. Em seguida, no meio do mato, algo sibila. Este saque precisa ser rápido como um relâmpago. Birita braba. Vamos pegar aqui maior desempenho na batalha, com certeza. Maldição do canibalismo. Sua descoberta em alto mar será um segredo guardado entre a sua tripulação e suas tropas, mas eles ganharam habilidades regenerativas desde então. Maldição do canibalismo, que beleza, hein? Espero que vocês não se comam até ficar sem exército.
Aqui não dá pra melhorar a estrada. Aqui já tá no máximo. Não, constrói essa aqui pra dar mais rendite então, vai. E aqui pode colocar a guarnição. Primeiro nível de uma, pelo menos. E pastor de novo. O primeiro a obter a maioria dos votos de seus pares se tornaria o novo imperador e imperatriz. Determinados a evitar a guerra civil, os condes concordaram e se retiraram para o grande salão do Reich para deliberar. Depois de 3 dias passados em meio a promessas, ameaças e muitas trocas de ouro, o Ar-Uric apareceu para anunciar seu novo líder, Imperador Fulk de Winsenland. Como parte do acordo, os condes determinaram que cada novo imperador fosse escolhido entre eles, e que a pessoa escolhida pudesse mudar a capital imperial para a cidade principal de seu estado. Eles também elevaram um poderoso nobre de Reichland para se tornar o primeiro conde daquela província. Em reconhecimento ao seu papel na escolha do imperador, os condes eleitores mudaram seus títulos para condes eleitores do império. Fome no império. Sua expedição tem o privilégio de contar com alguns dos melhores caçadores do império, porém a escassez de bons caçadores está gerando um descontrole populacional de cervos nas províncias. Esses herbívoros se multiplicam com muita facilidade, estão se alimentando dos pastos que os pecuaristas cultivam. Ah, esse aqui eu já li esse evento. Só ver o que é pior aqui. Ah, prefiro perder 3 de crescimento. Era das descobertas para fazer todo mundo interagir na diplomacia aqui. Então provavelmente vai aparecer a facção de Sudemburgo agora, se eles tiverem um porto. Aparentemente não tem. Triste. Mas deixa eu ler a Era das Descobertas para caso essa seja a primeira campanha que você está assistindo no meu canal, né? O colérico deus dos mares, Stronfels, desapareceu. Talvez ele tenha sido levado para o extremo sul pela tempestade arcana que está consumindo o mundo. Durante a ausência dele, o grande oceano se acalmou. Os habitantes deste mundo vislumbram uma possibilidade. Agora não são apenas os elfos que podem dominar os mares. Outras potências almejam cruzar os oceanos em busca de tesouros e novos domínios para seus impérios. Contudo, eles não devem confundir o mar calmo com o mar seguro. Ainda há muitos perigos espreitando as profundezas. Isso aí. Agora onde eu posso gastar aqui? Meu mouse ele não está deslizando direito. Apareceu outra rebelião de Itz aqui agora. E essa aqui está mais forte. O senhor é um sacerdote calango, né? Esse aqui vai morrer para a guarnição. Mas essa aqui eu não tenho espingardeiros na guarnição. Seria bom pegar um desse aqui, só para ganhar espingardeiros. Só que eu preciso de 5 mil. Onde eu vou conseguir 5 mil? Não tem um tesouro aqui no caminho, né? Hertwig coloca perseguidor. Vem vindo pra cá, estamos chegando, Mazdamund, não se preocupe. Estamos chegando, galera sem nome aí que tá bugado. Vou melhorar todas as estrelas aqui pra aumentar bastante minha renda de porto. Na verdade não aumenta, só aumenta a partir do nível 4 de novo. Mas, né, vou ter que juntar pra construir um negócio aqui de Itza, pra ganhar espingardeira. Se bem que eu não tenha, né? Manutenção menos 3% para a milícia livre. Parece interessante. Ou pego mais recursos. Mas faz o seguinte, vamos melhorar aqui nível 3 nessa cidade aqui. E aqui pode colocar um negócio desse aqui. Depois eu construo a guarnição. Na verdade é melhor construir a guarnição primeiro e depois o recurso, porque vai que alguém ataca dos desertos ali, né? Menos de 25 anos após o desaparecimento de Sigmar, durante o reinado do Imperador Reneste, em Num, um frade mendicante chamado Johann Hellstrom apareceu em Altdorf contando o um novo deus, o próprio Imperador Sigmar. Com um brilho selvagem de entusiasmo em seus olhos e a força de convicção absoluta em sua voz, ele pregou o mundo de Sigmar e sua divindade a todos que quisessem ouvir, ganhando até acólitos entre os sacerdotes dos cultos já existentes.
Nem todos saudaram suas palavras. Grande parte do clero dos outros deuses descartou Hellstrom como louco. Suas visões num sinal de que ele estava comendo pão mofado. O que ele reivindicou se aproximou da blasfêmia, pois afirmou ter tido uma visão de que o próprio Urk colocou uma coroa na cabeça de Sigmar, ungindo-o como um deus e fazendo dele o chefe do panteão divino do Velho Mundo. Estrito, regimes não podem ser mantidos sem uma disciplina fervorosa. Passou vários turnos em um povoado com baixa ordem pública. Hostilidade se dissipou, ok. Maravilha. Marcus Então, Volpart, Mazamundi, cheguei. covering water. Isso, se quiser ser We'll atacado nessa cidade aí handle já, this. não tenho objeções. Aqui eu não vou alcançar nesse turno. E aparentemente você tem um outro exército aqui? Não. Presença militar 3. Então, vamos fazer o Marcus seguinte. Volpart. Só para alcançar sua cidade no próximo turno, eu vou ficar em marcha. Para você, põe em banho da perdição. Com um urro estrondoso do Shrek, ou do Shrek não, o lançador invoca cornos, cornos não, corvos, o senhor dos corvos, e convoca os servos dele para bicar os olhos dos inimigos. Que beleza, hein? Vai ser uma Circle of maravilha se eu fazer distinction. esse ataque. We're there. Bom, aqui pode pôr guarnição também, né? Despertar pode melhorar. Outra rebelião de homens lagarto aqui. Mais focado em calangos, né? Aqui deve ter só esses dois guios, o resto é calango. Próximo turno também a guarnição fica mais forte ali. Eu esqueci de Into matar essa galera battle. aqui. Talvez eu tenha que lutar, pelo visto. Mas tá tranquilo, eles não têm nada que atrapalharia minha cavalaria de atacar eles. Ué, poderia mandar vocês aqui atacar ele. E quem sabe a gente fazer uma batalha com reforço. Vai ficar legal. Alguns queriam que Hellstrom fosse morto, mas outros se mostraram mais tolerantes. Hellstrom, grande teologista do culto de Sigmar. Com o passar dos séculos, o culto sigmarita se tornaria rico e politicamente poderoso. A adoração de Sigmar tornou-se tão popular em Reikland e Stirland, que praticamente substituiu o culto de Urik nesses estados para a grande irritação desse último. O dinheiro proveniente de presentes e aluguéis das terras doadas fluía para os cofres do culto sigmarita, até que os grandes teologistas rivalizavam com a riqueza e o poder dos contos eleitorais, e o culto começou a clamar por seu próprio voto eleitoral nas eleições imperiais. O imperador Fulk mudou sua capital imperial para sua cidade natal, Num, onde permaneceu por vários séculos, quando seus herdeiros conseguiram se eleger uma e outra vez. Era uma era de crescimento e grande vigor para o império. Opa, peraí que eu vou ter que lutar. Só posso chegar até o ponto aqui, peraí. Pois sua crescente população procurava pontos de vendas de energia. Então vamos lá enfrentar aqui o Alquimis Fogo. Numa batalha defensiva, do jeito que eu gosto. Ok, eles com certeza têm torre de cerco, que deu tempo deles construírem. Mas é aquela cidade que tem pouca muralha, então é bem difícil eles conseguirem se expandir aqui. Expandir, não, espalhar. Então eu vou colocar uns espadachins aqui. Dois do outro lado também. Dois piqueiros aqui. Dois do outro lado. Se precisar, é claro, não sei. Um grupo aqui segurando o portão. Um espadachim aqui. O ruim é que não vai ser fácil usar a cavalaria aqui. Mas tudo bem. É bom porque até consigo matar eles melhor. Vamos lá. Venham, seus skavens fedidos. Eu resolveria automático, tá, gente? Se desse, mas infelizmente não deu. Eu deveria ter matado essa rebelião quando ela fez o cerco a primeira vez, mas eu enrolei. Então deu tempo delas construírem aqui torres e afins, crescer o exército. Mas vamos lá, como diria Gimli, let them come! Vou acelerar até eles chegarem perto, senão a gente vai ficar 5 horas vendo as torres andarem aqui, né? A minha torre ainda não tem força pra. É ruim que tem aquela magia do relâmpago dimensional, que vai atrapalhar muito aqui a defesa. Mas enfim, Esqueci o que eu tava falando.
Ah, ainda não tem força pra derrubar as torres, né? Porque a guarnição tá só level 3, vai até level 5. Nesse caso aqui, eu acho que seria bom eu colocar de lugar aqui vocês. Porque eles vão tentar colocar unidade aqui onde estão meus arqueiros. Bom, mas agora que alguns passaram, a cavalaria vai lá fora. Vamos lá fora, brincar. Se ficar mais pra trás, vocês não vão conseguir acertar ninguém. O general dele chegou aqui. Eu pego essa atalhada aqui, ó, moscando. Pega esses corredores noturnos aqui, de fundas. Vocês é pra tá atacando aqui, né? Vou dar uns tirambaço aqui nessa galera. Dando uns aos meus arqueiros brincar também aí. Arruma essa formação aí, né, meus amiguinhos? Você eu posso mandar tirar onde pra ajudar? Pode cair mesmo. Tá, pega essa ratalhada aqui. Pega essa ratalhada aqui. O general deles não vai ter como matar, não tem nenhum herói para lutar contra ele. Você pensa que limpou os túneis e do nada surge essa galera aqui embaixo de você, velho. Sempre assim. Eita, Priora, comeu o cara aqui, velho. Ih, rapaz. Só vi o cara sendo devorado pelo rato ali. Se você não viu, volta um pouquinho o vídeo. A galera voltou ali, ó. Tem certeza que eles vão querer ir pro centro da cidade. Vem ajudar aí que tem rato pra todo mundo. Falei que ia pro meio esses malditos. Graças a esse negócio de recuar pra dentro da cidade. Sendo que nem é sua a cidade. Achei que tinha acabado sua mana, aquela munição. Também não é nem mana, é vento de magia. É, vai lá atirar aquela galera ali, vocês atiram essa galera aqui. Inclusive entra com uma cavalaria lá pra ajudar a pegar aquela galera fugindo. Atira ali umas flechas ali. Tem aí um mau espacinho pra atirar aqui. Porque infelizmente os arqueiros no Warhammer são meio burros na muralha. Aí ao invés de só virar e atirar, eles. Não, eles têm que abraçar o inimigo. É de boa, então deixa quieto. Coelho de novo ali agora.
Agora que vocês estão sozinhos embaixo, põe uma escaramuça. Você montou aí no general deles. Vou virar um de vocês pra cá, caso algum rato tente fugir aqui pelo meio. Eu vi que chegou muita gente nova no canal essas semanas aí que eu tô. Na verdade, essa semana agora que eu tô nessa fase do canal que eu não consigo postar mais todo dia, né? Porque eu estou trabalhando, fazendo faculdade, tá uma loucura. Então seja muito bem-vindo todos os novos inscritos aí. É, antes tinha vídeo todo dia, né? Agora não sei bem quando que eu vou conseguir postar, mas é só ficar inscrito que você recebe notificação aí, clicando no sininho. Você não vai perder os vídeos. Afinal, eu adoro esse jogo e jogarei ele por muito tempo ainda. Mesmo porque ainda não lançou o jogo inteiro, né? Temos o 3 aí a caminho. Então podemos dizer que eu estou jogando uma beta. Eu tenho 2 mil horas de jogo na beta. Eu chamo de beta porque é isso aí. Aí, correu. É só acelerar aqui agora enquanto a galera persegue aí. Eu queria que eles fugissem, eu queria tipo, prender eles no. Com tiro dos dois lados, mas não vai dar. Também quem teve a ideia de construir a cidade com um muralha só na frente e uma floresta do lado, era só eles dar a volta. Aí eles fogem. Bom, tudo certo, vai. Ok, vamos executar essa galera. Daqui a pouco eles vão fazer o cerco de novo pra gente terminar de matar eles. Beleza, engenheiro. Ah, rapaz, o engenheiro reconhece o ponto fraco de qualquer construção. Esteve presente nas regiões acompanhando andamento das construções. Saque, saque, saque. Não tem muita rebelião, tá, gente? É muita corrupção envolvida aqui. Mesmo com as tecnologias e afins aí. Caçador, bandeira das ermidas. Cozida a partir do vento e do frio, essa bandeira causa um toque gélido no coração daqueles à sua frente, minando a vontade e a capacidade de lutarem. A corta eu já li, burguês safado sempre aparece. Coloca. Não esqueça, redução do tempo de recarga. Sim! Agora não sei se eu mando ele descer aqui pra ajudar a Itza. Pode ser, vai ganhar experiência. Aqui dá pra botar a guarnição agora, para de cobrar tributo até a gente conseguir terminar de construir. Melhora esse daqui. E alcançamos aí alguma coisa? Ruína e Tutili e Mazdamund estão do lado do outro. Uma guarnição de 10. Dois sacerdotes Islã, teoricamente, né? Mazdamund com sua montaria já. É, não seria uma boa ideia atacar ali primeiro, então. O que eu poderia tentar fazer é emboscá-lo. Então, tipo, eu posso vir pra cá. A chance de emboscada é 100% mesmo. Então, eu venho pra cá. Não possui alcance de movimento suficiente, né? 25 o jogo. É, tem que 27. E não é suficiente pra você? Precisa de mais que isso? É, 25, exato agora, hein? Não é suficiente, óbvio, né? É, aí me ferrou. Aí realmente me ferrou. Vamos chegar perto aqui de Exo, tá? Então só pra dar um susto neles, ver se eles vêm pra cima de mim. Eu acho que quando você ganha aquele bônus de movimento do herói, o jogo não contabiliza no movimento total do seu senhor do exército, no caso. E aí, por isso que buga isso aí, falando assim, não, você não tem movimento. Tenho quase certeza. Tá, aqui tem Saurius, não vou conseguir resolver isso aqui também não, vou ter que lutar. Ou talvez não, né, se eu chegar com o meu outro exército aqui a tempo. Que provavelmente não vai acontecer.
Vou precisar de 500 aqui só pra construir ali um negocinho, velho, uma guarnição. Mas deixa quieto, né? Não satisfeitos com o simples preenchimento e desenvolvimento das terras que já possuíam, os condes eleitorais procuraram expandir o território de suas províncias e seu poder em relação um ao outro. Desde os anos do século V e X do século XVI, um período que os historiadores imperiais chamam de O Caminho para as Fronteiras, os condes e os imperadores se moveram para estender o império ao que eles consideravam suas fronteiras naturais. Os condes de Ostland e Talabekland colonizaram agressivamente e se expandiram para as terras do norte. Muito obrigado, sirenes do Hospital Geral. Para as terras do norte do que agora é Kislev, reivindicando toda a terra para as montanhas e o rio Linsky, mas seus assentamentos raramente eram bem-sucedidos. Os mais afortunados foram os esforços de Talabekland para expandir para a terra a sudeste. Originalmente governada pelos herdeiros de Adelhard, dos Ostagotes, a cidade de Ostermark tornou Talabekland do leste de março, mais tarde. Para recuperar sua independência, quando mais tarde se tornou a Liga dos Ostermark. Ok. Spoiladores. Esse evento já apareceu. Acho que já, né? Vocês de tropas estaduais, mas elas agem como uma tropa de companhia livre. Já apareceu. Vamos punir eles para ganhar liderança. Tecnologia pesquisada. Clero de Sigmar. Um deus, um caminho. Muitos agentes para garantir a obediência em defesa da fé. Tá, agora a gente tem Imaculada para toda a facção, que vai me ajudar muito a controlar a ordem pública aí. Bom, continuando aqui o nosso caminho de renda. Vamos pegar aqui. Isso aqui é muito bom. Tempo de construção reduzido para todas as construções. E vai aumentar a renda de algumas coisas aqui no caminho também, o que já ajuda. Tem esse aqui também de ordem pública. Acho que eu vou pegar o de ordem pública primeiro, é mais rápido. Tá, mata isso daqui. Ok, deixa eu fazer um outro corte aqui que meu cachorro estava comendo objetos não identificados. Pode ser melhorar a cidade aí e o restante do dinheiro aqui para construir guarnição. Tá, você pode entrar aqui. Próximo turno a gente ataca essa galera aqui. Itza, acho que a gente consegue defender tranquilo o que a gente tem ali. Tá com a opção que vai ficar bem baixa. Agora, na verdade, tá zerando isso aqui. Quando zerar, vai ficar uma maravilha. Esse aqui, agora com a tecnologia, ele vai abaixar. Antes estava 100%, né? Eu preciso construir aqui o altar de Sigmar, porque aqui tem corrupção constante por ser o altar do Rato Chifrudo, né? Inclusive, me sugeriram colocar o altar do Rato Chifrudo chamado altar de Sigmar. Então, vamos lá, vai ver se a gente consegue purificar essa bagaça chamando o nome dele. Eu poderia atacar a Rex Fatal, porque eles abandonaram a cidade, basicamente. Mas não é aqui que eu vou encher o saco deles, não. Vou começar pelas cidades pequenas. Pilha. Spoilador, encontre as joias dos mortos e dos moribundos. Pegue-as para si. Saqueou vários povoados. Animador, alguns fazem pelo clamor do povo, outros por dinheiro. Aqui estamos pelo dinheiro, obviamente, né, mano? Poção da Resistência. Aqueles que consumirem uma poção da Resistência terão suas peles endurecidas, fazendo com que as lâminas e flechas ricocheteiem ao tocarem seus corpos, mesmo nas partes sem armadura. Interessante. Coloca essa prova de ataques aqui para você ganhar mais esquiva ainda. Aí depois eu coloco lá o que estava colocando. Marcus Wolfhard parece quase dobrar o ar ao seu redor. Flechas e lâminas parecem simplesmente resvalar. Isso quando acertam. E pro Jorek coloca. Aqui, aumentar a velocidade da galera. Aí, vamos pilhando aí que eu vou incomodar bastante eles. Ué, não é essa província aqui? Achei que era a mesma província. É do Picos Macu. Pô, melhor esse aqui então. Ah, esse daqui. Passa o turno. Stirland e Javerland, enquanto isso, expandiram-se agressivamente para as regiões orientais menos férteis de suas províncias, pressionando o sopé das montanhas da borda dos mundiais que os anões reivindicavam como suas.
o que leva a confrontos violentos ocasionais. No processo, eles incorporaram tribos menores e pequenos reinos de povos humanos relacionados que nunca haviam se juntado à Confederação de Sigmar. Particularmente, os Fenones, cujas terras se tornaram a nova província imperial da Silvânia, sob o domínio de Stirland. O imperador mais associado a esse período é o imperador do século VI, Sigismundo, o Conquistador, que não apenas derrotou o rei dos Jutones e acrescentou as terras dos Jutourinskis à província de Westerland, agora terra deserta, mas também cruzou as Montanhas Cinzentas para criar a Marca Ocidental. A Marca Ocidental, no lado bretão das montanhas, invadiu as terras ao sul dos príncipes fronteiriços, então uma região tribal selvagem, para fundar a província de Lichtenberg e construiu uma série de castelos para proteger o flanco sudeste do império. Tá, treinador, não se permita descansar, mente vazia, oficina do diabo. Passou vários turnos em uma atitude de marcha. Goldrick e Ferex partiram, nem usei eles, porque o jogo não deixa, né? Goldrick e Ferex, ávidos para encontrar novas oportunidades em aventuras heróicas, deixaram sua facção e seguiram viagem. Talvez você volte a encontrar a excêntrica dupla de mercenários, mas tomara que não seja do lado oposto no campo de guerra. É, já tive esse desprazer jogando com o Nakai. Em off, obviamente, não fiz campanha com o Nakai ainda. É, e se você é novo no canal, relembrando que aqui eu faço as campanhas de acordo com votação, então não sou eu que escolho as campanhas que eu Marcus jogo, são Wolfhart. vocês. Então tem que ficar Marcus atento quanto a Wolfhart. isso. Tem algum evento aqui que bloqueou a minha movimentação. Monster Hunter. E sinceramente não sei qual. Será que foi o Gotrek e o Félix que me ferraram? Ok, só para atualizar vocês aí do que aconteceu aqui, né? É, eu tive que fazer um mega corte, vocês nem têm noção do quanto tempo que eu estou aqui jogando isso de novo. Tem um bug que aconteceu aqui, que lembra que eu apareceu tem uns 20 turnos atrás o evento do Gotrek aqui do Félix, que eu poderia recrutar meu exército ou não? Aí eu cliquei para recrutar? Pois é, então. Para quem comprou a revistinha lá que veio a DLC antecipada para quem já tinha essa revista, né? Tá funcionando normal essa DLC. Pra quem não tem, no caso, como eu, só deixa eu tentar explicar aqui antes. É, o jogo não tá deixando de salvar nada aqui, na verdade, se você ganha. Enfim. Bom, só pra atualizar os senhores, né? Eu tive que fazer um mega corte aqui, porque por algum motivo, tanto que tá, vocês vão ver que tem tá umas coisas que tá com diferente aí, a posição do Marcos e tal. Porque tem um bug na DLC do Gotrek aqui do Félix que chegou aí recentemente, né? Que pra quem não tem a DLC lá, que não pegou acesso antecipado, que deram através de uma revistinha, e você clicar pra recrutar o Gotrek com o Félix, beleza, eles não aparecem normal, mas você continua jogando tranquilamente. O problema é que depois que eles saem, depois dos 20 turnos, buga os seus eventos da campanha e você não consegue fazer nada. Você não consegue salvar, você não consegue movimentar os personagens. Então eu fiquei preso nisso e eu fiquei mó tempo procurando como é que resolvia, algumas horas, eu diria. Então, por isso que eu tive que rejogar algumas coisas aqui pra fazer testes, né? E acabou que ficou como tá aqui agora a situação, né? Mas enfim. Bom, aparentemente o bug se resolveu. Vou resolver isso aqui, porque sinceramente estou deveras triste. É, exatamente, o bug sumiu. Porque basicamente você tem que ignorar a notificação que aparece no Gotrek e Félix. Então, pra caso alguém tenha o mesmo bug que eu, que está jogando e não tenha a DLC do Gotrek e Félix ainda, o que que eu fiz? Eu passei o turno, no caso um turno antes de aparecer a notificação que eles iam embora, né? E aí eu não cliquei em nada depois que esse turno foi passado, assim, não mexi ninguém, só passei o turno de novo. Aí depois que eu passei o turno de novo, a notificação do Gotrek e Félix aparece como única notificação na tela. Aí o que que você faz? Você dá load no save, no turno anterior. E aí você passa o turno de novo, que aí vai funcionar de novo. Boa, tipo, por exemplo, agora eu passei aqui o turno, né? E sumiu a notificação do Gotrek Félix, então tá funcionando normal. E ainda bem, porque I, eu achei the que eu ia ter que jogar a Emperor's campanha inteira de novo. Authority. Mas quando eles lançarem de vez a DLC do Gotrek Félix, vai acabar isso. Bom, Unfriend. infelizmente meus amiguinhos Alert. aqui perderam algumas coisas, né? Porque eu não consegui me mexer. Mas eu vou tentar ajudar eles aqui. 5 mil de Draw pilhagem aqui, fresh só. blood. Fell the cretins. Respect is earned. Alvo de Duque Tudual. O passado tem o hábito incômodo de voltar para cobrar os outros. Defesa pessoal. Tá.
Coração de lobo. Roderick se tornou solitário com os anos de amargura e sangue. Agora ele encontrou uma nova matilha para lhe acompanhar. Ataque corpo a corpo mais 10, vida mais 15%, habilidade estilhaçar e virou inabalável. Espoilador. Bom, não atualizou nada da história dele, então. Tô meio perdido. Vou tentar emboscar esse o Mazdamund aqui. Se eu não conseguir, eu vou pegar ele da mesma forma na cidade ali. Só vou passar o turno mais uma vez, que eu sei que eu já tinha gravado pelo menos uns quase 50 minutos, então eu não vou ficar enrolando muito tempo aqui. Só vou passar mais uma vez. Pode colocar esse aqui, aumentar a renda de espólios. Contes, você pode vir ajudar aqui. Mas nossa, velho, que bug chato. Eu sempre sou o cara que consigo pegar uns bugs sortudo desse, né? Vocês me conhecem. Então qualquer chance que eu tiver de pegar uns bugs desse, pode ter certeza que eu vou pegar. Tá, vamos colocar aqui aljava de Akishi. O engenheiro aqui coloca alcance aumentado. Aqui, ó, alcance aumentado para as unidades de projétil. Sacerdote coloca na cor, coloca a reposição primeiro. Rebanho da perdição aqui. Beleza. Ah, agora eu vou mandar você para tentar ver ajuda aqui, ó. Dá até para deixar melhorando aqui a Torre das Estrelas, que agora tem bastante dinheiro. Ah, aqui não tem corrupção por osmose, né? Tá, dá para matar a rebelião aqui, não precisa nem fazer nada. Aí aqui eu melhoro pro nível 3, construo o altar de Sigmar depois, para controlar a corrupção. Itza, level 4. Melhoro o ouro também, isso aqui também. Tudo que der dinheiro. Chaco, melhor isso aqui. Aqui pode construir essa estrada aqui, só para ajudar a gente a se movimentar. Tá, passo o turno mais uma vez. Enquanto isso, deixa eu aproveitar para terminar de ler a história do Sigmar aqui que eu não consegui, né? Que faltou um parágrafo antes do bug acontecer. Foi atacada pelos dois aqui. Pô, mas como que minha emboscada falhou se a emboscada é 100%? Vou tentar recuar. Ver se eu pego os oito surpresa. Tá. Uma área iludiu todas as tentativas de conquista: o Reino dos Elfos da Floresta de Laurelorn, a noroeste do Império. Reivindicados pelos condes eleitorais de Dracowald, Midland e Sterland. Os elfos da floresta não reconheceram nenhum senhor humano e derrotaram todas as tentativas de conquistá-los à força. Eles conquistaram sua vitória mais espetacular em 897 depois de Sigmar, quando dominaram o exército do conde de Dracowald, de quem a história se lembra apenas como os Azarados. A derrota foi tão esmagadora que preparou o cenário para a degeneração posterior de Dracowald e seu eventual desaparecimento como uma grande província imperial. No século IX, o Império alcançou o auge de seu tamanho e conquistas. Nenhum poder no Velho Mundo poderia coincidir com isso, e houve uma conversa entre seus governantes de um dia governando todo o Velho Mundo. Cego com a arrogância, o povo do Império não podia ver as rachaduras crescentes que um dia tirariam toda a estrutura imperial, desabando em torno de suas cabeças. Tá, na próxima parte eu vou falar sobre o segundo milênio, o colapso imperial. Mas para essa a gente para por aqui. Ok. Finalmente, achei que não ia conseguir terminar a história. Tá, tem a chance muito boa aqui de atacar o Mazdamund. Leitor promete ajuda. Um conde eleitor fez contato com você de forma anônima para oferecer ajuda à expedição. Ele providenciou mais ajuda financiada pelo estado dele. Ok. Bom, gente, então vou encerrar essa parte por aqui. Se vocês gostaram do vídeo, não esqueça de deixar seu like aí embaixo. Tem um calango aqui que tá fazendo amizade com o Marcos, aparentemente, né? Tá seguindo ele. Então, não esqueça de deixar seu like embaixo, como eu disse, né? Compartilhe o vídeo com os amigos, se inscreva no canal caso você ainda não esteja inscrito por algum motivo que eu desconheço, e o Marcos também, e o Calanguinho aqui também, e o Mazamundi também, e o Enetushili também. Até a próxima parte e falou!